Olha só, as praças, além de serem lugares para práticas esportivas e atividades de lazer, também podem ser locais para estímulo à leitura e ao conhecimento. Isso mesmo. Este mês, duas praças de Teresina vão receber o projeto Ônibus Biblioteca. E o melhor, é possível pegar os livros emprestados, tudo de graça. Então vamos ao vivo conversar com o nosso repórter Júnior Medeiros, que está no local em que está instalada, né, essa biblioteca móvel, está estacionada, na verdade. Júnior, conta pra gente todas as informações, são quantos livros, quem é que pode pegar. Boa tarde para você. Oi, Sayuri, boa tarde para você, boa tarde para os bancadistas e ao pessoal de casa. Eu falo aqui direto da Praça Cristina Leite, no bairro Aeroporto, Zona Norte de Teresina, onde está estacionado aqui, olha só, atrás da gente, o ônibus biblioteca, que tem um projeto aí bem interessante, um projeto bem bacana de emprestar gratuitamente livros para a população aqui da região. Eu converso a partir de agora com o Igor Duarte, que é um dos monitores, entre os diversos monitores que estão aqui nesse trabalho, monitor desse projeto. Igor Duarte vai explicar para a gente. Igor, muito boa tarde, bem-vindo ao Bancada Piauí. Queria que você explicasse para a gente, Igor, o que motivou a criação desse projeto. Bom, boa tarde. O projeto Livros nas Praças é um projeto itinerante, uma biblioteca itinerante, que existe já há 10 anos e o nosso intuito é fazer empréstimo gratuito de livros. A existência do projeto se deu a partir do momento que nós percebemos a dificuldade que muitas pessoas, principalmente das áreas mais carentes, têm de acessar os livros. Então, né, a diretoria da empresa pensou, já que essas pessoas não podem ir até os livros, nós levaremos os livros até essas pessoas e possibilitaremos esse contato com o livro. Igor, como é que tem sido a procura pelos livros aqui? É um projeto novo, um projeto bacana, que tem um incentivo à leitura das pessoas. Eu queria que você explicasse para a gente como tem sido a procura pelos livros. É o primeiro dia que nós estamos aqui na praça, né, nós já recebemos uma turma pela manhã e quando eles entram no ônibus, eles ficam encantados, porque quem vê por fora parece um ônibus comum, mas quando eles entram no ônibus e eles encontram os títulos que eles já conhecem, né, pelas sagas e tal, eles ficam assim, maravilhados, e aí eles pegam os livros emprestados, eles fazem o cadastro, né? E aí sai desde Eclipse, né, que são os títulos mais conhecidos, até os clássicos, eles levam para casa para poder trazer no final da semana. Eu vou pedir para o nosso repórter cinematográfico, Marlon Alencar, entrar aqui com a gente. Olha só, Sayuri, para o pessoal de casa ver como é que funciona a parte interior aqui do espaço do ônibus. Olha só, nós vamos entrar aqui nessa parte onde tem também vários livros. Olha só um instantinho, ao vivo tudo acontece, enganchou aqui. Olha só, Sayuri, aqui é a parte interior do ônibus, onde nós também temos aqui uma parte de acessibilidade para aquelas pessoas, para cadeirantes, pessoas que têm deficiência visual, para ter acesso também à leitura. Falando aqui com o Igor novamente, aqui nós temos também uma parte de incentivo à leitura para essas pessoas que têm essa acessibilidade, não é isso, Igor? Sim, o ônibus de biblioteca, né, o nosso projeto, ele pensa também nessas pessoas, né, com uma mobilidade reduzida, com algum tipo de deficiência. Nós temos audiobooks, né, quando nós recebermos turmas de deficientes visuais, então nós podemos colocar ali na TV os audiobooks, eles têm a possibilidade de ouvir, né, as histórias. E nós temos também aqui atrás algumas prateleiras com livros em braille, livros em fonte ampliada, porque não basta só a gente falar de acessibilidade, de acesso ao livro, nós temos que possibilitar isso a esse público, a esses leitores. Então nós temos aqui as prateleiras, eles podem vir, escolhem os livros, né, e fazem a leitura aqui, podem levar para casa. Aqui a gente pode ver, temos o livro totalmente em braille, tá? Então, eles têm essa possibilidade de escolher um livro em braille. E para as crianças, além da história totalmente em braille, os livros também têm a ilustração no alto relevo, uhum, onde eles podem não somente ler a história, mas ter a noção dos elementos que compõem toda a história, para que fique uma leitura lúdica para eles também. Igor, também é um projeto que tem um incentivo de vários órgãos, né? Eu queria que você explicasse um pouquinho para a gente o incentivo desses órgãos para incentivar a leitura da população, principalmente das áreas de periferias aqui da capital. Sim, o nosso projeto, a gente trabalha com as leis de incentivo, então nós captamos recursos, né, as empresas que têm o interesse em apoiar um projeto social, né, é apresentado o nosso projeto, eles têm o interesse, né, de apoiar esse projeto através do patrocínio, e aí eles vão designando alguns lugares para que nós possamos participar
passar. Aqui em Teresina nós estamos sendo patrocinados pelo Instituto CCRI, a CCR Aeroportos, é o quarto estado que nós passamos, né, fazendo todo esse trabalho de empréstimo gratuito, de leitura no local, de contação de histórias. Nós fazemos espetáculos também para as turmas, para as crianças que passam pelo ônibus. Então é um projeto bem bacana que tem já quase 11 anos de carreira e tem dado muito certo. Igor, esse projeto segue hoje aqui, vai até quando aqui nessa praça? Depois segue para quais praças aqui da capital? Isso, aqui nós ficamos até sexta-feira agora, né, no dia 9. A partir de semana que vem nós estaremos na Praça dos Orixás, de segunda a sexta-feira, sempre de 10 da manhã às 4 da tarde. Queria agradecer mais uma vez aqui a participação do Igor Duarte, um dos monitores aqui do projeto, que traz o incentivo à leitura aqui na capital. Sayuri, esse projeto, um projeto bacana que segue aqui em toda a capital, e eu volto com você aí no estúdio. Ô Júnior, agradece demais aí, é um projeto que realmente é relativamente simples para uma empresa tão grande, né, como a CCR, mas o impacto social para essas crianças dessas comunidades. Agora esse ônibus está estacionado no bairro Aeroporto, na próxima semana vai lá para o Lagoas do Norte, você pode inclusive aí de casa pegar o livro emprestado, como o Júnior explicou, livros em braille, livros em ilustrações também voltadas para as pessoas que têm baixa visão ou deficiência visual. Interessantíssimo esse projeto. Eu já fiz matérias e sei do impacto disso para uma criança que às vezes não tem como ir até uma biblioteca grande, conseguir alguns exemplares. Então, parabéns pela iniciativa e obrigada, Júnior, pelas informações.